Oi, oi, pessoal, bom dia. Sejam bem-vindos à nossa aula de introdução à biologia celular e do desenvolvimento. Em nossas aulas anteriores, nós estivemos discutindo a respeito dos tipos celulares que formam os seres vivos com representantes viventes atualmente, né? Focamos na classificação dessas células do tipo procariontes e eucariontes, estruturas em geral, organelas e distinções entre cada um desses tipos de célula, né? O funcionamento de uma maneira mais detalhada dessas atividades celulares, dos processos metabólicos e energéticos que ocorrem no interior dessas células, a gente só vai aprofundar nisso a partir da unidade 3, tá? O que que é que, na verdade, a gente começou a estudar aula passada? Qual é a composição dessas estruturas celulares? Quais são as substâncias? Que tipo de molécula nós encontramos em membrana, citoplasma, né? Núcleo ou até mesmo em cada uma dessas organelas, né? No caso das células eucarióticas, mas também na membrana, parede, citoplasma, das células procarióticas, né? Então, basicamente, nós estamos trabalhando com o que a gente chama de química da vida, né? As moléculas e substâncias que entram na constituição e composição das células. Essas substâncias que fazem parte da constituição celular, elas se dividem em dois grandes grupos, né? O que a gente chama de compostos inorgânicos e os chamados compostos orgânicos. Os compostos inorgânicos são moléculas, geralmente, que não possuem átomos de carbono em sua composição. Não necessariamente, porque pode ser que a molécula tenha carbono, mas ainda assim ela seja inorgânica, tá? Um primeiro critério, então, para um composto ser inorgânico é a ausência de átomos de carbono, e se ela vier a ter átomos de carbono, ainda assim é uma molécula de composição e de estrutura mais simples, peso molecular pequeno, né? Então, por exemplo, um CO2, gás carbônico, né? Ele tem um átomo de carbono, cada molécula, e dois átomos de hidrogênio. É ainda assim uma molécula inorgânica, apesar de ter carbono, tá? Os compostos orgânicos são os compostos de átomos de carbono com estruturas moleculares mais complexas, com maior peso molecular, tá? Não há nenhum composto orgânico que não tenha carbono, né? E quando há a presença do carbono, são moléculas de estrutura mais complexa. Então, por exemplo, um CO2 é uma substância inorgânica. Agora, um C6H12O6, uma glicose, por exemplo, carbono, olha a quantidade de átomos, né? E a gente tem uma cadeia com maior peso molecular, então é um composto orgânico, tá? Os orgânicos são muito ricos em carbono e também é comum, muito incomum, encontrar hidrogênio e oxigênio. E às vezes nitrogênio, fósforo e enxofre, tá? Mas basicamente carbono, hidrogênio e oxigênio. Dos compostos inorgânicos, a gente destaca os minerais, que são requeridos como micronutrientes em pequenas concentrações para obtenção por meio da dieta, mas que exercem importantíssimas funções no organismo, tá? E a gente vai ter uma aula em específico para falar de minerais. E a água, né, que é o composto mais abundante nos organismos vivos e que a gente comentou na aula passada, né? Dos compostos orgânicos, a gente tem os aminoácidos, que formam as proteínas e as enzimas, que é o objeto de estudo da nossa aula de hoje. Então, os compostos, ou as substâncias mais abundantes nas células, nos organismos vivos, é a água. Só que a água não é um composto orgânico, tá? Dos compostos orgânicos, o mais abundante, sem dúvida nenhuma, são as proteínas, né? Ainda assim, encontramos os açúcares representados pelos carboidratos, óleos, gorduras, colesterol, que é o grupo dos lipídios, as moléculas ácidas que se encontram no núcleo da célula, como material genético, que são os ácidos nucleicos, e assim como os minerais, né? Mas não é substância inorgânica, é orgânico também, são requeridas em pequenas concentrações, mas são essenciais para as funções metabólicas do organismo. A gente tem as vitaminas, tá? E o objeto de estudo da nossa aula de hoje são as proteínas.
que são moléculas abundantemente, né, distribuídas na natureza, tanto em produtos de origem animal, origem vegetal, né, mas a carne bovina, por sua vez, fornece uma variedade bastante importante de proteínas. Vegetarianos, né, veganos estritos, por vezes, têm uma certa dificuldade na obtenção de alguns aminoácidos presentes em proteínas animais, né? E as proteínas, na verdade, pessoal, elas são um polímero. É uma macromolécula, né, orgânica de grande peso molecular, formada por várias unidades repetidas. Os monômeros, as unidades que formam as proteínas, são quem? Os aminoácidos, tá? Na verdade, quando a gente ingere uma proteína, seja ela de qual origem for, nós iremos absorver, nós iremos utilizar e aproveitar daquela proteína os aminoácidos que a constituem, tá? Porque a gente nunca consegue absorver uma proteína. O tamanho molecular dela não permite que ela atravesse a parede do intestino, caia na corrente sanguínea e a gente utilize, né, aquela proteína. A gente, na verdade, digere a proteína em todos os aminoácidos que a constituem e quando esses aminoácidos caem na corrente sanguínea, ele vai para o interior das nossas células e lá as nossas células sintetizam as proteínas de que a gente necessita. O nosso organismo tem toda a informação genética, toda a maquinaria bioquímica para sintetizar todas as proteínas de que a gente precisa. O que que nós temos que obter na alimentação? Os aminoácidos. Todos eles? Não. Porque na natureza a gente tem 20 tipos diferentes de aminoácidos. Uma média de 10 o nosso organismo sintetiza. Os outros a gente só consegue obter através de uma alimentação balanceada, equilibrada e diversificada, tá? A partir desses aminoácidos, no interior das nossas células, por meio da informação genética contida no material genético, nós utilizaremos esses aminoácidos para sintetizar todas as proteínas de que a gente precisa. A proteína é a expressão molecular da informação genética. Quando a gente fala que o núcleo das células é o centro de controle das atividades celulares, a forma como o DNA controla as atividades da célula é sintetizando proteínas. Então, proteínas são moléculas importantíssimas. Quando vier alguma pergunta de avaliação e tiver uma definição, né, e te perguntar que molécula é essa? O que é essa molécula? Se você responder proteína, você vai ter 90% de chance de acertar, tá? Então, quando você não souber do que se trata aquela molécula, chute ela como sendo uma proteína, porque você tem grande chance de acertar, mesmo não sabendo de que molécula se trata, porque você tem proteínas em todas as células e em todas as partes das células. Na membrana, no citoplasma, no núcleo, nas organelas das células, você tem o quê? Proteína, tá? Você tem proteínas que exercem funções de hormônios, como a insulina, por exemplo. Você tem proteínas transportadoras, como a hemoglobina, que está nos glóbulos vermelhos, hemácias ou eritrócitos, transportando gás, oxigênio e gás carbônico. Você tem as lipoproteínas, que são representadas pelo LDL e pelo HDL, né, que a gente chama de bom e mau colesterol, mas na verdade é o tipo de lipoproteína que transporta ele, que faz com que ele seja bom ou mau, digamos assim. Na aula de lipídio eu falo melhor sobre isso. Você tem proteínas contráteis e de motilidade, que são capazes de proporcionar movimentação no corpo, como a actina e a miosina, presente nos músculos, né? Você tem proteínas nutrientes e de armazenamento, como a caseína, presente no leite, a ovoalbumina presente no ovo, tá? Então, você tem proteínas estruturais que entram na constituição de estruturas do corpo, como a queratina, por exemplo, que está no cabelo, que está na pele, que está nas unhas. Então, a variedade de funções desempenhadas por proteínas é muito grande. Além de um grupo especial de proteínas, que também é objeto de estudo da nossa aula de hoje, que são as enzimas. E que sem elas, nenhuma das reações metabólicas, das reações químicas do nosso organismo seria possível de acontecer, né? E as enzimas são responsáveis pela sua digestão, as enzimas são responsáveis pela síntese de melanina no seu corpo e diversas outras funções metabólicas envolvendo
as enzimas, né? Os exemplos são inúmeros e eles estão aí constantemente promovendo e tornando possível a reação dessas reações químicas no interior de suas células, no seu plasma sanguíneo, ok? Bom, pessoal, as proteínas então são macromoléculas, né? São moléculas de peso molecular considerável, consideradas polímeros. Por quê? Porque elas são formadas por várias unidades repetidas unidas entre si. Os monômeros que formam as proteínas são os aminoácidos, né? Vários aminoácidos unidos entre si serão capazes de constituir uma proteína. Só que a menor proteína tem 56 aminoácidos, tá? Então você pode unir um aminoácido ao outro, ter dois aminoácidos unidos. Você não tem uma proteína. Você tem um di, né? Dois aminoácidos. Você tem um dipeptídeo. Três aminoácidos unidos, tripeptídeo. Quatro aminoácidos unidos, tetrapeptídeo. Cinco aminoácidos unidos, pentapeptídeo. Seis aminoácidos unidos, hexapeptídeo. E acima de 10, você pode falar um polipeptídeo. Poli, vários aminoácidos, mas não é ainda uma proteína. Porque a proteína é uma macromolécula, que tem que ter no mínimo 56 aminoácidos. Que um exemplo é a insulina, tá? A insulina é a menor proteína. Ela tem 56 aminoácidos, tá? O aminoácido, isso aqui é um aminoácido, pessoal. A menor proteína tem que ter 56 deles unidos, tá? Todo aminoácido, ele tem um grupamento amino, quimicamente representado por NH2, o átomo de nitrogênio unido a dois átomos de hidrogênio, né? E um grupamento ácido carboxílico, que é esse C dupla O OH, que caracteriza também quimicamente a função ácido, né? Daí o nome aminoácido. Porque é uma molécula que tem grupamento amino e um grupamento ácido carboxílico, tá? Além disso, você tem unido a esse átomo de carbono um átomo de hidrogênio. Então, a molécula de um aminoácido ela é constituída por um átomo de carbono unido a um grupamento amino, a um grupamento ácido carboxílico, a um átomo de hidrogênio. E a quarta ligação, ó, uma, duas, três, quatro. A quarta ligação do carbono vai ser o que nós chamamos de cadeia lateral. Aqui ela está representada por um grupamento metila, CH3. Mas é sempre isso? Não. Essa cadeia lateral, ela vai variar de um aminoácido para o outro. Então, na introdução da aula, eu falei que nós temos 20 tipos diferentes de aminoácidos. Todos os 20 aminoácidos, eles têm grupamento amino, o grupamento ácido carboxílico, o átomo de hidrogênio unido a um átomo de carbono. Todos. O que que muda? Essa cadeia lateral, que pode ser um hidrogênio, pode ser um metil, pode ser um grupamento etil, pode ser um anel aromático, tá? E assim sucessivamente. Esse átomo de carbono, né, central, no qual estão ligados os outros grupamentos, o átomo de hidrogênio, a gente chama de carbono alfa, tá? Bom, pessoal, aqui estão os 20 aminoácidos que nós temos na natureza. Toda e qualquer proteína ela vai ser formada por alguns desses aminoácidos, né? Nossa, professor, só 20? Não, é muito, tá? Porque com 10 algarismos a gente consegue criar infinitos números. Imagina com 20 combinações de 20 aminoácidos, né? Combinações de 20 aminoácidos diferentes. A variedade de proteína que você vai formar, ela é infinita. Qualquer proteína de uma bactéria, um ser humano, passando por alga, protozoário, fungo, animal, planta, né? Qualquer proteína, ela vai ter que ter esses 20 aminoácidos aí, tá? Ela pode não ter os 20 tipos diferentes numa proteína, eles vão repetir, né? Mas são aminoácidos que vão estar dentro desse grupo aqui, desses 20, né? Não passa disso. E isso aqui jamais é para ser decorado. Ninguém tem que decorar a estrutura química de cada aminoácido, né? Na verdade, você tem que saber que o aminoácido tem essa estrutura, esse esqueleto carbônico básico. Isso você tem que saber. Agora, o que diferencia um aminoácido do outro é essa cadeia lateral. Você não vai decorar a cadeia lateral para cada tipo de aminoácido, né? Isso aqui é igual tabela periódica. É igual o código genético, é para ser consultado, não é para ser decorado, né?
Lembra que eu falei para vocês que alguns desses aminoácidos o nosso organismo sintetiza, outros não. O que o nosso organismo não sintetiza, a gente chama de aminoácidos não essenciais. E o que o nosso organismo é capaz de produzir, a gente chama de aminoácidos essenciais, tá? Então, os aminoácidos essenciais, aqueles que o nosso organismo não consegue produzir, que a gente só consegue obter através dos alimentos, são arginina, fenilalanina, lisina, leucina, metionina, serina, treonina, isoleucina, triptofano e valina. Os outros, o nosso organismo consegue sintetizar e entra no grupo do que nós chamamos de não essenciais. A histidina, o ácido aspártico, alanina, cisteína, glicina, glutamina, ácido glutâmico, asparagina, tirosina e prolina. Aqui também os 20 aminoácidos, né? Ah, nessa coluna em amarelo está aquela estrutura ou esqueleto carbônico básico igual para todos os aminoácidos que eu falei para vocês. O que muda é a tal da cadeia lateral. Então, aquele primeiro aminoácido que a gente representou era com um grupamento metil, né? CH3 na cadeia lateral. Lá, o primeiro aminoácido que a gente representou é justamente aquele primeiro lá também, o aminoácido com o grupamento metil, né? Da alanina. Por ser uma molécula orgânica chamada de aminoácido, né, pessoal? Nós acabamos de ver que essa molécula tem um grupamento amino e um grupamento ácido carboxílico, né? Grupamento amino NH2, ácido carboxílico C-OOH. Olha que interessante, e é o que está representado lá naquela tabela. Os aminoácidos, né? No nosso organismo, no plasma sanguíneo, no interior das nossas células, no meio intracelular, eles estão em solução aquosa, né? Lembram que a gente promove reações químicas de substâncias no interior do nosso organismo, dessas substâncias dissolvidas em água, né? Essas substâncias estão em solução aquosa. Então, lá nas nossas células, esse grupamento amino ou grupamento ácido carboxílico, eles podem estar ionizados. Porque em presença de água, essa hidroxila perde o hidrogênio. E aí esse oxigênio fica parcialmente negativo. Então lá nas células pode estar C-OOH-. Ou esse grupamento amino pode estar protonado com um hidrogênio a mais, ele fica NH3. Aí esse grupamento fica parcialmente positivo, que é o que está representado aqui. Olha lá. O grupamento ácido carboxílico não está C-OOH, sai o hidrogênio, está parcialmente negativo. E o grupamento amino NH3 está protonado, né? Por quê? Porque na presença de água, esses grupamentos se ionizam. Isso controla o pH das células. Conteúdo da nossa aula passada. Lembra os sistemas, né? Dê uma olhadinha na gravação da aula sobre água, que vocês vão recordar isso. Então, em pH ácido, que é um pH com muito H+, o H+ vai vir aqui neutralizar essa carga negativa. Aí o grupamento do ácido carboxílico vai ficar pH, né? E como eu tenho muito hidrogênio, ele vai protonar o grupamento amino. Então, em pH ácido, a molécula do aminoácido vai estar catiônica, positiva, NH3+. Em pH alcalino, em pH com acima de 7, com baixa concentração de prótons H+, né? O que que é que vai acontecer? O aminoácido vai se encontrar na sua forma aniônica. Por quê? Porque eu vou estar com falta de prótons H+. Então, o grupamento carboxílico vai se ionizar, liberando H+ no meio, porque o pH está alcalino, então tem que aumentar a concentração de H+. E o grupamento amino vai permanecer como NH2 sem estar protonado. Então, em pH ácido, o aminoácido vai estar aniônico, com carga. Desculpa, em pH alcalino, o aminoácido vai estar aniônico.
com carga negativa, tá? Olha a cadeia lateral de cada um deles. Como eu disse, isso não é necessário de ser decorado, né? Existem várias classificações para os aminoácidos, quimicamente dizendo, em relação às características dessa cadeia lateral. Então, existem aminoácidos que são hidrofóbicos, não polares, né? Tem inversão, a fobia pela água em relação à cadeia lateral, porque é uma cadeia lateral hidrofóbica, né? Com cadeias carbônicas lipofílicas, lipossolúveis, que não têm afinidade pela água. Os polares sem carga elétrica. Os polares carregados negativamente. E os polares carregados positivamente. Outra tabela demonstrando os 20 aminoácidos. Aqui. Em azul estão destacadas as cadeias laterais ligadas àquele átomo de carbono, tá? O que não está destacado em azul é aquela estrutura, o esqueleto carbônico básico de todos os aminoácidos. Olha lá, o carbono alfa ligado ao hidrogênio, ligado ao agrupamento amino e ao agrupamento ácido carboxílico, né? E aqui nós temos as cadeias laterais de cada um deles, né? De novo, aqui está representado como esses aminoácidos poderiam ser encontrados no meio intracelular, né? Dissolvidos em água, então eles se encontram ionizados. Lembra? Um pH ácido, abaixo de 7, tem muito H+, o H+ vai se reagir com esse oxigênio e formar C(OOH), neutralizando essa carga negativa. Como eu tenho muito H+, eu protono no agrupamento amino, que fica parcialmente positivo. Então, em pH ácido, abaixo de 7, com muito H+, o aminoácido está protonado. Em pH alcalino acima de 7, eu tenho baixa concentração de íons hidrogênio. Então, o grupamento ácido carboxílico vai ionizar para liberar H+ no meio, porque o pH está muito alto e vai ficar parcialmente negativo. E o grupamento amino não vai estar protonado, porque eu estou com falta de H+. Então, não vai ter H+ ligando aqui. Então, ele não vai estar positivo, ele vai estar neutro, NH2. Então, em pH alcalino acima de 7, o aminoácido se comporta como aniônico, com carga negativa, tá? Aqui são os não polares, né? A cadeia lateral. Geralmente essas cadeias de carbono, elas não têm afinidade pela água. Os alcoólicos e o que caracteriza quimicamente uma molécula quando sendo do tipo álcool é o grupamento OH hidroxila. Os aromáticos, né, que tem essa cadeia cíclica de seis carbonos com duplas ligações conjugadas. Os ácidos carboxílicos são aqueles aminoácidos que, além do grupamento ácido carboxílico característico, né, a gente tem outro grupamento ácido carboxílico, C(OOH), na cadeia lateral, né? Bases aminadas, eu vou ter o grupamento amino com o átomo de nitrogênio, olha lá, N, N, N. As amidas, que é o grupamento C(ONH2), C(ONH2). Os sulfurados têm átomo de enxofre na cadeia lateral e o grupamento imino é essa cadeia cíclica de carbonos, né, de três carbonos, tá? Bom, pessoal, o aminoácido caracteristicamente, além de átomo de carbono, oxigênio e hidrogênio, que são os principais átomos constituintes das moléculas orgânicas, ele tem nitrogênio, tá? Esse nitrogênio, que constitui o grupamento amino dos aminoácidos, ele é proveniente de onde? Da atmosfera. Maior reserva de átomo de nitrogênio que a gente tem é o gás nitrogênio, N2, na atmosfera. A atmosfera, pessoal, 78% da atmosfera é gás nitrogênio. A gente tem muito mais nitrogênio do que a gente tem oxigênio. Só que o que que acontece? A maior parte dos seres vivos, a grande maioria, 99,9%, não consegue aproveitar o nitrogênio da forma como ele está na atmosfera. Só um grupo de bactérias presentes no solo, chamado de bactérias rizóbio, é que são capazes de incorporar, de fixar esse nitrogênio da forma como ele é encontrado na atmosfera. Então, pessoal, apesar de a gente ter muitas bactérias que são causadoras de doença, existem outras, como as decompositoras, que sem elas a vida no planeta seria inviável, tá?
E temos bactérias também que faz parte da nossa microbiota normal, que sem elas o organismo não sobrevive, tá? Essas bactérias se isolam, pessoal, elas vivem livres no solo ou elas gostam muito de se associar a raízes de plantas leguminosas, plantas cujo fruto é um legume, feijão, soja, ervilha, e elas vivem lá em associação simbiótica. É por isso que as leguminosas, elas são muito ricas, esses legumes, em proteínas, porque as suas raízes vivem em associação com essas bactérias, e essas bactérias são as únicas capazes de fixar o nitrogênio na atmosfera, né? Os vegetais do tipo leguminosas são capazes de aproveitar, fornecidos pela essa bactéria, esse átomo de nitrogênio, forma o grupamento amino dos seus aminoácidos, e a partir disso essa planta sintetiza as suas proteínas e as suas enzimas, tá? Mas e as outras plantas que não são leguminosas? E os animais que não conseguem fixar esse nitrogênio? Como que isso vai acontecer? Bom, essas bactérias, parte do nitrogênio atmosférico que elas absorveram, elas fornecem para a planta leguminosa, a qual elas estão vivendo em associação simbiótica. E esse nitrogênio que não foi fornecido para a planta, ou essas bactérias que estão no solo, elas vão converter esse nitrogênio em amônia. Então, N2 é convertido, unido a átomos de hidrogênio, em amônia, que é o NH3. A amônia no solo, ela é uma forma em que o átomo de nitrogênio pode ser absorvido por algumas espécies de planta. Mas a seta aqui está tracejada porque é uma quantidade muito pequena. A grande maioria não consegue na forma de amônia. A forma como os vegetais conseguem absorver o nitrogênio do solo, com exceção das leguminosas, é na forma de nitrato, tá? Então, são várias reações químicas para eu converter o nitrogênio atmosférico em nitrato. Então, o nitrogênio atmosférico, ele é fixado por bactérias do gênero Rhizobium e é convertido em amônia. Aí tem um outro grupo de bactérias no solo, chamado de Nitrosomonas, que converte a amônia em nitrito. Um outro grupo de bactérias do solo, chamadas de Nitrobacter, converte o nitrito em nitrato. Aí sim, o nitrato. Qualquer vegetal é capaz de absorver o nitrogênio na forma de nitrato. Absorve no interior do organismo vegetal esse átomo de nitrogênio é aproveitado para sintetizar aminoácidos, formar o grupamento amino, e esses aminoácidos são unidos para formar proteínas no interior do organismo vegetal. Um animal, quando ingere esse vegetal, ele adquire essas proteínas. Utiliza os aminoácidos ingeridos dessa proteína e o animal consegue sintetizar as proteínas de que ele precisa, né? Nós, seres humanos, ao nos alimentarmos de grãos, folhas verdes, legumes, frutos, obtemos essas proteínas. Se nós nos alimentarmos de carne de gado, por sua vez, o gado, por sua vez, pastou. Então, a entrada desse átomo de nitrogênio na cadeia alimentar é por meio dos vegetais, né? As excretas, né? A urina desses animais vão liberar compostos que vieram da degradação desses aminoácidos na forma de ureia, por exemplo, tá? Ou então, quando esses animais e vegetais morrem e por ação de bactérias e fungos decompositores, esses átomos de nitrogênio dos aminoácidos, das proteínas desses organismos, por ação de bactérias decompositoras, junto com a ureia liberada na urina também, nas excretas, vai ser convertida em amônia. E aí a amônia vai sofrer a ação de nitrosomonas para ser convertida em nitrito. O nitrito sofre a ação de nitrobactérias para ser convertido em nitrato, e aí as plantas absorvem, incorporam esse nitrato, e a gente tem continuidade a esse ciclo, né? Só que se ele acontecesse só até aqui, né, até o nitrato, não seria um ciclo, porque não iniciou em nitrato, começou em nitrogênio atmosférico. Então, um ciclo é algo que começa em um ponto, termina nesse ponto e reinicia nesse mesmo ponto, né? Então, existe um outro grupo de bactérias, chamadas de pseudomonas ou desnitrificantes, também no solo, que aquele nitrato que não foi absorvido pelas plantas e está no solo, ela é capaz de converter ele em nitrogênio atmosférico. E aí você tem o quê? O ciclo, tá? É por isso, pessoal, que se utiliza muito na agricultura. O
Por isso que se utiliza muito na agricultura a chamada rotação de cultura, em que você faz o plantio, o cultivo de uma não leguminosa, por exemplo, arroz. Aí depois que houve essa coleta, você planta uma leguminosa, feijão, por exemplo. Aí depois vem com uma não leguminosa, depois planta uma leguminosa de novo. Por quê? Porque as leguminosas enriquecem o solo em compostos nitrogenados, porque são as únicas que são capazes de se associar a bactérias do gênero Rhizobium e enriquecer o solo em compostos nitrogenados, principalmente nitrato. Se assim não fizer, esses compostos nitrogenados se esgotam no solo e você tem que partir ou lançar a mão da adubação orgânica, adubação química, à base de sais contendo nitrato, tá? Bom, nós dissemos desde o início da aula que a proteína é uma macromolécula, um polímero formada por aminoácidos unidos entre si. A menor proteína, que é a insulina, tem 56 aminoácidos. De que forma esses aminoácidos se unem para formar uma proteína? Por meio de uma ligação, pessoal, que a gente chama de ligação peptídica, tá? Essa ligação peptídica Essa ligação peptídica, ela vai se estabelecer entre o grupamento carboxila de um aminoácido e o grupamento amino de outro. Então, ó, aqui nós temos um aminoácido, ó, o carbono unido a hidrogênio, a cadeia lateral, o grupamento amino e o grupamento ácido carboxílico. Ó, o segundo aminoácido, o átomo de carbono unido ao hidrogênio, a cadeia lateral, o grupamento amino e o grupamento ácido carboxílico. Essa ligação peptídica, pessoal, ela vai se estabelecer entre a hidroxila do grupamento ácido carboxílico de um aminoácido e o grupamento amino envolvendo o hidrogênio do aminoácido seguinte. Então, imagine vocês, OH mais H, H mais H dá H2O. Então, a cada ligação peptídica que se estabelece, eu tenho a formação de uma molécula de água. E aí, pessoal, o carbono, para estar estabilizado, esse átomo necessita fazer quatro ligações. Um, dois, três, quatro. E o nitrogênio, três ligações. Uma, duas, três. Se você tira a hidroxila aqui do grupamento carboxila, e se você tira o hidrogênio do grupamento amino, o que que é que vai acontecer? Vai ficar faltando uma ligação para cada um deles. E aí, para se restabelecer essa ligação e manter a estabilidade desses átomos, o carbono, ele vai se ligar diretamente ao nitrogênio, que é o que está acontecendo aqui, ó. E aí, o carbono continua fazendo quatro ligações. Uma, duas, três, quatro. E o nitrogênio, três. Uma, duas, três. E aí, nessa região aqui, a ligação peptídica se estabeleceu e eu tenho um aminoácido unido que a um segundo. E esse grupamento carboxila vai se ligar ao grupamento amino de um terceiro aminoácido e assim sucessivamente. Até você ter pelo menos 56 unidos para ter uma proteína. Porque aqui eu só tenho um dipeptídeo, dois aminoácidos unidos. Se eu tiver três, tripeptídeo. Se eu tiver quatro, tetrapeptídeo. E assim sucessivamente, tá? Ó, uma outra forma de representar a ligação peptídica. Um aminoácido e outro aminoácido. Átomo de carbono central ligado ao hidrogênio. A cadeia lateral aqui ele colocou como um R de radical. Grupamento amino, grupamento ácido carboxílico. O átomo de carbono alfa, o hidrogênio, a cadeia lateral, o grupamento amino e o grupamento ácido carboxílico. Tá? A ligação peptídica sempre se estabelece entre a hidroxila do grupamento ácido carboxílico de um aminoácido e o hidrogênio do grupamento amino do ácido do aminoácido seguinte. H mais H, H2, O. E o carbono, ele vai se ligar agora, ó, diretamente ao nitrogênio. Então, aqui é onde a ligação peptídica se estabeleceu, né?
Ó, um aminoácido, outro aminoácido, o carbono, o hidrogênio, a cadeia lateral, grupamento amino, grupamento ácido carboxílico. Aí a ligação peptídica ocorre entre a hidroxila e o hidrogênio do grupamento ácido carboxílico de um aminoácido e o átomo de hidrogênio do grupamento amino do outro aminoácido. H mais H, H2O, que é a molécula de água, né? E esse carbono agora vai se ligar diretamente ao nitrogênio. Aí, ó, onde a ligação peptídica se estabeleceu. E aí, essa hidroxila vai se ligar ao hidrogênio do grupamento amino, de um terceiro aminoácido, liberar a molécula de água e formar a ligação peptídica. E assim, eu vou unindo vários aminoácidos, que no caso eu já tenho quatro, né? Até a hora que eu tiver 56, no mínimo, para ter uma proteína, tá? A ligação peptídica sempre se estabelecendo aqui, ó, entre o carbono e o nitrogênio, né? Que aí esse carbono perdeu essa ligação com a hidroxila, o nitrogênio perdeu essa ligação com o hidrogênio, então o carbono, ó, vai se ligar diretamente ao nitrogênio lá. Então aqui eu tenho quatro ligações peptídicas. Sobre essas ligações peptídicas, pessoal, alguém não entendeu, tem alguma dúvida? Gostaria de fazer alguma pergunta? Tá tudo beleza. Toda proteína é um polímero de aminoácidos. Toda proteína é formada por aminoácidos unidos por ligações peptídicas. Então, o que é que diferencia uma proteína da outra? Queratina, insulina, hemoglobina, actina, miosina, ovalbumina, lecitina, caseína, é tudo proteína. O que é que difere uma proteína da outra? Porque, apesar de todas elas serem polímeros de aminoácidos, uma queratina, ela tem que ter algo que a torna, a faz diferente de uma ovalbumina, de uma actina, de uma hemoglobina, porque senão elas seriam proteínas iguais, desempenhando a mesma função, e elas desempenham funções completamente diferentes. Bom, pessoal, a melhor maneira de interpretar isso aqui é você comparar com os números. Eu não falei para vocês que com 10 algarismos diferentes você forma infinitos números? Com 20 aminoácidos diferentes, você vai também formar o quê? Uma infinidade de diferentes tipos de proteínas, né? Então, em que diferem as proteínas? As proteínas vão poder se diferir em dois, um ou três critérios. Quais seriam eles? Pelo tipo de aminoácido que está na proteína, pelo número de aminoácidos que formam a proteína ou pela sequência em que esses aminoácidos estão unidos na proteína, tá? Então, primeiro, pela quantidade de aminoácidos da cadeia polipeptídica. Tem proteína, falei que a menor tem 56, né? Tem proteína com 56, com 80, com 100, com 120, com 140, com 200 aminoácidos. Então, quer dizer, variou. Igual um número. Tem número com dois algarismos, 12. Tem número com 5 algarismos, 15.347, por exemplo, tá? Pelos tipos de aminoácidos que estão presentes na cadeia. Nós temos 20 tipos de aminoácidos diferentes. A menor proteína tem 56. Claro que esses aminoácidos vão se repetir ao longo da cadeia, né? E é muito difícil eu ter uma proteína que utilize os 20 tipos de aminoácidos. Dos 20, ela vai ter ali uns 5, 6, 8, 12 aminoácidos diferentes. Mas eles vão repetir várias vezes o quê? Naquela molécula proteica, né? Então, tem proteína que pode ter valina, triptofano, fenilalanina, acetoaspartico. Outra pode ter leucina, isoleucina, treonina, cisteína, alanina, por exemplo. Os tipos de aminoácidos que vão estar naquela cadeia, né? Mesmo que eu tenha duas proteínas diferentes, mas elas têm o mesmo número, a mesma quantidade de aminoácidos e os mesmos tipos de aminoácidos, ainda assim ela pode ser diferente uma da outra pela sequência em que esses aminoácidos estão unidos na cadeia. Então veja bem, 4.312 é um número com quatro algarismos
E quatro algarismos diferentes. 4, o 3, o 1 e o 2. Mas eu posso ter um outro número com quatro algarismos, com esses mesmos algarismos, mas o número ser diferente. 4.312 e 1.423. São números diferentes, mas eles têm o mesmo número de algarismos e os mesmos algarismos. Em que é que eles estão se diferenciando? A sequência em que eles estão unidos para formar aquele número. E para as proteínas é a mesma coisa, tá? No interior das nossas células, no plasma sanguíneo, né, no organismo, as proteínas, elas apresentam um nível de organização desde o momento em que elas são sintetizadas até elas estarem aptas a exercer a sua função, chamada de configuração nativa ou estrutura tridimensional. Então, se as proteínas não estiverem na sua forma tridimensional no organismo, elas não são capazes de exercer a sua função, tá? Eu falei para vocês que o nosso DNA e o DNA de qualquer ser vivo, seja até de uma bactéria, tem a informação genética necessária para a síntese de todas as proteínas que você necessita. Você precisa dos blocos de construção, que são quem? Os aminoácidos. Uma proteína, logo após ser sintetizada, e isso ocorre nos ribossomos, conteúdo da unidade 3 da nossa disciplina, quando ocorre a tradução da informação genética numa proteína, ela não está pronta para exercer sua função. Ela tem que passar por alguns níveis de organização até chegar na sua forma tridimensional, até chegar na sua configuração nativa, tá? E esses níveis de organização a gente chama de estrutura primária, secundária, terciária, e tem algumas proteínas que ainda têm a quaternária. Que é a estrutura primária? É o primeiro nível de organização que a proteína apresenta após ter sido sintetizada. Ela é uma estrutura linear, filamentosa, tem um formato de linha, de um filamento. Ela não tem nenhum grau de enrolamento e dobra na molécula, tá? É dada simplesmente pela sequência de aminoácidos e as ligações peptídicas que os unem, tá? Bom, pessoal, essa estrutura primária é importantíssima porque é ela que fornece, né, os tipos de aminoácidos que estão na proteína, o número de aminoácidos que está na proteína e a sequência em que eles estão unidos. Então, desde a estrutura primária, se eu deixei de inserir um aminoácido, se os ribossomos inseriram um aminoácido a mais ou substituiu um aminoácido para o outro, a função dessa proteína ela vai estar comprometida. Então, ela vai entrar em estrutura secundária e terciária, mas ela já vai estar com a função alterada ou comprometida, tá? Eu vou dar um exemplo para vocês no final da aula da substituição, de como a substituição de um aminoácido, um único aminoácido na proteína, pode ocasionar um prejuízo em alguma função metabólica e causar uma doença, tá? Anemia falciforme é um exemplo. É uma troca de um único aminoácido na proteína que é capaz de gerar, né, essa perda da funcionalidade da proteína, tá? Depois que está em estrutura primária, a proteína entra em estrutura secundária. Geralmente ela apresenta na estrutura secundária um formato em hélice, que a gente chama de helicoidal, tá? É o primeiro grau de enrolamento ou dobra da molécula de proteína, porque na estrutura primária ela é linear, ela é filamentosa. Essa estrutura secundária, ela é estabelecida devido à formação de ligações de hidrogênio, tá, pessoal? Ali para frente tem moléculas para mostrar melhor isso, mas olha aqui. O carboxilato, né? Da molécula do aminoácido parcialmente negativo, começa a exercer atração com o grupamento amino protonado de um aminoácido situado em um ponto diferente da cadeia, levando a uma atração, porque cargas elétricas de sinais contrários se atraem. O ponto de hidrogênio. E aí, essas ligações ao ponto de hidrogênio entre grupamentos de aminoácidos em
pontos próximos da molécula irão forçar com que ela sofra esse grau de espiralização e enrolamento que a gente chama de estrutura secundária, tá? E aí ela tem esse formato em hélice ou helicoidal. A estrutura terciária é quando a estrutura secundária dobra sobre si mesmo. E o que que leva a essas dobras? Novamente, o estabelecimento dessas ligações de hidrogênio. Só que agora essas ligações de hidrogênio não são entre radicais ou grupos de aminoácidos vizinhos da molécula. São entre radicais e grupamentos de aminoácidos situados em pontos diferentes da molécula. Então, esse aqui pode exercer atração com um que está lá na parte inferior da molécula. E aí, isso vai gerando dobras e ela chega naquela configuração nativa ou tridimensional. E aquela configuração também ela é influenciada pela atração ou repulsão que esses grupamentos, né, ionizados do aminoácido vão sofrer com as moléculas de água do meio, né, do meio intracelular, tá certo? A estrutura tridimensional, ela é representada como essa dobra, esse enrolamento, essa espiralização assim, porque aqui, né, a gente tem uma estrutura plana, e a estrutura tridimensional não é plana, né? É a configuração em três dimensões no espaço. Eixo X das abscissas, eixo Y das ordenadas e teria um eixo Z que sai do plano. E aqui a gente não consegue fazer isso porque é algo bidimensional, né? E por isso que representa dessa forma, tá? Chegou na estrutura terciária, a proteína está pronta, apta a exercer a função dela. Em estrutura primária e secundária, ela não exerce função. Então, a estrutura terciária é a colação de grau, é a declaração de conclusão de curso, é quando a proteína recebe formalmente, né, a possibilidade, né, de exercer o ofício, né, para o qual ela foi determinada, a profissão que ela vai exercer, a função dela, tá? Algumas proteínas formam estrutura quaternária, todas chegam na terciária, quaternária, só algumas. Quais? Tem proteína que a quantidade de aminoácidos que ela tem é tão grande que os ribossomos não sintetizam essa cadeia de aminoácidos em uma única cadeia. Ela precisa ser sintetizada separada, porque a cadeia é tão extensa que isso tem um risco muito grande de inserir aminoácidos errados ou substituir um aminoácido para o outro. Então, vamos supor uma proteína com quatro cadeias de aminoácidos, ó, um, dois, três, quatro. Aí ela passa sintetizando a estrutura primária das quatro cadeias em separado. Cada cadeia entra em estrutura secundária separada. Cada cadeia forma a estrutura terciária separada. E aí a estrutura quaternária é a união, também por ligações de hidrogênio, da estrutura tridimensional de todas as cadeias polipeptídicas de aminoácidos que vão formar aquela proteína. Então, quando uma proteína tem uma cadeia de aminoácidos, uma cadeia polipeptídica, ela chega até a estrutura terciária. Se ela tiver duas ou mais, ela vai passar pelas três estruturas separadamente e a união das estruturas terciárias dessas cadeias separadas, unidas, vão formar a estrutura quaternária. Tá? Então, aqui, pessoal, está descrito o que significa cada estrutura, né? A primária, filamentosa linear, dada pela sequência de aminoácidos e ligações peptídicas. É importantíssima para a proteína. Ali, se já houve algum erro, dali para frente a função da proteína já está corrompida, porque é essa estrutura primária que dá os tipos de aminoácidos, o número de aminoácidos e a sequência em que eles estão unidos na proteína. E esses são os três critérios para diferenciar uma proteína da outra, né? A estrutura secundária é o primeiro arranjo espacial definido, formado pela dobra ou enrolamento da estrutura primária em helicoidal, em hélice. Que é isso? O que que gera a formação dessa estrutura secundária? As ligações de hidrogênio que se estabelecem entre carbonila e grupamento amino de aminoácidos situados em pontos próximos da molécula, né? Por meio das ligações ou pontos de hidrogênio. Olha lá. Entre a carbonila, C-O, com o oxigênio parcialmente negativo e o grupamento amino com o hidrogênio parcialmente positivo, cargas elétricas de sinais contrários, K+,
carga negativa do oxigênio, positiva do hidrogênio, estabelece a ligação ao ponte de hidrogênio. Todas essas linhas tracejadas são onde se formaram ligações de hidrogênio, o que leva a molécula de proteína em estrutura primária a apresentar esse formato em dupla hélice ou helicoidal, tá? Que é a sua estrutura secundária. Outras proteínas, ao invés de formar em estrutura secundária uma estrutura em hélice ou helicoidal, elas formam uma estrutura em zigue-zague, como se fosse uma folha dobrada, chamada de beta-preguiada. E que também se estabelece entre ligações de hidrogênio com o oxigênio, parcialmente negativo, e o hidrogênio, parcialmente positivo. Então, essas linhas tracejadas aqui são ligações de hidrogênio também, tá? E aí ela adquire um formato de visto lateralmente como se fosse uma folha dobrada ou em zigue-zague, que a gente chama de beta preguiada, tá? Então, quando essas ligações ou pontes de hidrogênio se estabelecem de maneira paralela umas às outras, ao invés de ter uma estrutura em helicoidal, ela tem uma estrutura em beta preguiada, tá? Proteínas que sejam mais maleáveis, solúveis em água, elas geralmente formam estrutura secundária em helicoidal, a ovoalbumina, por exemplo, do ovo. Proteínas de consistência maior, de uma maior rigidez, proteínas estruturais como a queratina, a estrutura secundária dela é beta-preguiada, tá? Mas é só a maneira como essa ligação ao ponte de hidrogênio se estabelece, porque ela sempre vai se estabelecer entre a carbonila de um aminoácido e o átomo de hidrogênio do grupamento amino de um outro aminoácido, independente se é beta-preguiada ou a estrutura secundária alfa-hélice ou helicoidal. Na alfa-hélice, ela se estabelece em pontos mais aleatórios da molécula, né? E aqui, de modo a formar ligações de hidrogênio de forma paralela, tá? Independente se a estrutura secundária é em alfa-hélice ou beta-preguiada, essas ligações de hidrogênio, elas progridem aquelas carbonilas e aqueles átomos de hidrogênio que não estão participando de ligações de hidrogênio, passam a exercer atração entre si e a formar novas ligações de hidrogênio. Ó, essa carbonila não está formando ligações de hidrogênio com esse hidrogênio. E aí, essa progressão dessas ligações de hidrogênio e também a atração e repulsão desses grupamentos ionizados com moléculas de água no meio, leva a estrutura secundária a dobrar sobre si mesmo e chegar em uma estrutura terciária, que é a forma tridimensional da proteína, que é a forma em que a proteína está apta para exercer a função dela, tá? E aquelas que têm mais de uma cadeia polipeptídica, a união da estrutura tridimensional de todas as cadeias polipeptídicas que formam aquela proteína faz com que ela entre em estrutura quaternária. A gente representa a estrutura terciária assim, como uma dobra da molécula sobre si mesma, porque, como eu disse, a estrutura tridimensional é em três dimensões no espaço. E no papel, né, no plano, a gente só tem uma estrutura bidimensional, que seria o eixo X das abscissas e o eixo Y das ordenadas, lá do plano cartesiano da matemática, né? Aí o plano Z, que você faz ele deitado, né? Fazer um negócio aqui. Ó, pessoal, eixo X, que é o das abscissas, eixo Y, que é o das ordenadas.
Então, essa é a maneira que a gente representa no papel, porque o papel é plano, no eixo X e no eixo Y, das abscissas e das ordenadas, né? Agora, teria um terceiro eixo que sairia daqui em direção aos seus olhos. Imagine um eixo saindo daqui e indo em direção aos seus olhos. Aí você tem a estrutura em três dimensões no espaço, que seria o eixo Z, que no plano, como não tem como se representar ele daqui indo em direção aos seus olhos, você representa ele assim, ó, na diagonal. Aí este seria o eixo Z, que você representa ele no plano assim. Mas na verdade, no espaço, ele estaria saindo daqui, desse ponto do plano cartesiano, e a ponta da seta em direção aos seus olhos, tá? Ó, então um resumo de todas as estruturas e todos os níveis de organização pelos quais uma proteína é capaz de passar, ok? Então nós temos, pessoal, aquela estrutura linear, filamentosa, ela é apenas uma linha, sem nenhum grau de dobra ou enrolamento na molécula, que é a estrutura primária, tá? Cada bloco desse aqui de construção é um aminoácido unido por meio de ligações peptídicas, que seria esse traço, né, em amarelo, tá? Essa estrutura é importantíssima porque ela é responsável por determinar o número de aminoácidos na proteína, os tipos de aminoácidos que estão na proteína e a sequência em que eles estarão unidos. Então, a estrutura primária, desde o início, ela tem que estar com os tipos de aminoácidos corretíssimos para que eu tenha uma proteína normal e que possa exercer sua função. Depois disso, pessoal, esses grupamentos carbonila, né, o oxigênio parcialmente negativo, e o grupamento amino de aminoácidos situados em pontos próximos da molécula com carga parcialmente positiva passam a exercer uma atração entre si, porque cargas elétricas de sinais contrários se atraem. Oxigênio parcialmente negativo, hidrogênio parcialmente positivo. Isso leva a um grau de enrolamento ou dobra na molécula em alfa-hélice ou beta-preguiada, quando essas ligações de hidrogênio se estabelecem de maneira paralela, né? Essas pontes de hidrogênio passam a progredir na molécula. Os átomos de oxigênio da carbonila vão passar a exercer atrações entre átomos de hidrogênio do grupamento amino de aminoácidos situados em pontos distantes da molécula, e também devido à atração e repulsão de moléculas de água com esses grupos ionizados dos aminoácidos, a estrutura em alfa-hélice ou beta-preguiada dobra sobre si mesma, fazendo com que a proteína assuma três dimensões no espaço, a sua configuração nativa, a sua estrutura tridimensional ou estrutura terciária, tanto em alfa-hélice, está vendo aqui, ou beta-preguiada. Se a proteína tiver uma cadeia polipeptídica apenas, ela só chega até a estrutura terciária e está pronta para exercer a sua função. Se ela tiver mais de uma cadeia polipeptídica, e aqui o exemplo coloca como se fossem quatro, você teria cada uma dessas quatro cadeias passando pela estrutura primária, uma, duas, três, quatro, sintetizaria quatro cadeias. Cada uma das quatro entraria em estrutura secundária separadamente, uma, duas, três, quatro. Cada uma das quatro entraria em estrutura terciária separadamente. E aí, a união entre a união das estruturas tridimensionais de cada cadeia polipeptídica que forma aquela proteína é o que nós chamamos de estrutura quaternária. Tá? Alguma dúvida, pessoal, sobre esses níveis de organização das proteínas, estrutura primária, secundária e terciária? Não, não. Professor, a proteína não está apta a exercer a sua função se ela não tiver em estrutura terciária. Depois que ela saiu da estrutura primária, foi para a secundária e chegou na terciária, existem alguns fatores que podem fazer com que essa proteína perca a sua estrutura terciária e, consequentemente, perca a sua função? Porque se uma proteína tem que estar em estrutura terciária para exercer sua função, se ela perder a estrutura terciária, ela o quê? Perdeu a função dela. Exatamente. E existem fatores que interferem nisso? Sim, pessoal. Inclusive temperatura.
tá? Então, a perca da estrutura tridimensional da proteína é sinônimo de perda da função proteica. E a perda da estrutura tridimensional da proteína, em que ela volta para a estrutura primária, é o que a gente chama de desnaturação de proteínas, tá? Temperatura é capaz de fazer isso, pessoal. Temperatura aumenta o grau de agitação das partículas. Temperatura aumenta o grau de colisão entre moléculas no meio. E essas colisões de uma molécula na outra vai levando à quebra, a rompimento daquelas ligações de hidrogênio e de estrutura terciária, a proteína volta para a estrutura primária. Ela desnaturou, tá? Um exemplo de desnaturação de proteína e que é preocupante é nos estados febris, febres muito elevadas. Então, pessoal, a febre, na verdade, é um mecanismo de defesa do seu corpo. Febre é sinônimo de infecção. Por quê? Porque o seu organismo aumenta a temperatura corporal para que células do sistema imune trabalhem melhor. Atividade fagocitória de macrófagos, linfócitos, os glóbulos brancos, os leucócitos, eles atuam melhor em temperaturas mais elevadas. Por isso você está com febre, é sinal de que seu corpo está com alguma bactéria, algum vírus e o sistema imune está tentando combater ele, tá? Por que que é então? Se é um mecanismo de defesa, professor, a gente usa um antipirético, né? Um anti-inflamatório, um antipirona, um paracetamol, um ibuprofeno, um ácido acetilsalicílico da vida, para evitar que essa febre atinja valores que possam trazer algum prejuízo para o organismo. Porque esse aumento de temperatura acima de 39, o grau de colisão das moléculas no corpo pode ser tão alto que isso pode desnaturar proteínas. E, inclusive, um grupo especial de proteínas que a gente vai estudar agora, que são as enzimas, e alguma função metabólica no seu organismo pode ficar prejudicado, inclusive levando a convulsões, a ataques epiléticos, que geralmente acontecem em febres de grau muito elevado, tá? Então, pessoal, temperatura é capaz de desnaturar proteínas. Um exemplo que a gente vê isso também no cotidiano é o cozimento do ovo. Então, o ovo tem lecitina na gema, tem ovoalbumina na clara, que são proteínas, né? E a clara, ela é translúcida, transparente, é fluida, né? Quando há o cozimento do ovo, ela se torna branca, com uma coloração turva e de consistência mais sólida. Por quê? Porque você desnatura a ovoalbumina. A temperatura elevada vai causando colisão entre as moléculas. A ovoalbumina sai de estrutura tridimensional e vai para uma estrutura primária. Aí as estruturas primárias da ovoalbumina, elas são capazes de se enrolar sobre si, que em estrutura tridimensional, elas vão se colidir, mas elas não vão se esperar lá uma na outra. Aqui são várias linhas que vão se enrolar umas às outras e isso faz com que ela adquira uma consistência mais sólida e essa coloração branca, turva, né, viscosa, tá certo? A pessoa então tem que ingerir ovo cru, porque aí a proteína perdeu a função dela. Lembra que de toda forma a gente não aproveita a proteína. De toda forma a proteína vai perder a estrutura tridimensional dela quando a gente ingere. Por quê? Porque a gente vai degradar ela nos aminoácidos que a formam. Aí a gente vai ingerir esse aminoácido para sintetizar as nossas proteínas. A proteína sintetizada pelo nosso organismo é que tem que estar em estrutura tridimensional para exercer a sua função. Agora, as proteínas que a gente ingere, independente se ela está na estrutura terciária ou primária, o que que eu quero dela? Os aminoácidos. Porque mesmo que ela esteja em estrutura terciária, essa estrutura vai ser desfeita pelas enzimas que degradam proteínas, as proteases, tá? Outro exemplo que ou outro fator que pode levar à desnaturação de proteínas é a acidez, tá? Um pH ácido contribui para a desnaturação de proteínas e esse processo é utilizado na obtenção de alguns laticínios, tá? Então, vocês já viram leites fermentados, igual o Yakult, por exemplo, aqueles iogurtes que têm um gostinho mais azedo, né? É porque lá tem umas bactérias, lactobacilos, que fermentam o açúcar do leite, a lactose, produzindo ácido lático, torna o pH ácido. Esse ácido lático,
ele é o responsável por aquele sabor mais azedo do iogurte, né? E na produção de queijos, a fermentação lática gerada por algumas bactérias faz com que a lactose, né, que foi fermentada em ácido lático, esse ácido lático torna o pH do meio mais ácido, e esse pH mais ácido leva à desnaturação da proteína do leite, que é a caseína. E aí, em estrutura primária, elas se enrolam e dobram sobre si, fazendo com que o leite adquira uma consistência mais sólida, tipo de queijos, tá? Então, a acidez também está relacionada à perca, né, da estrutura tridimensional ou desnaturação de proteínas, tá? Mas qualquer proteína que venha a ser ingerida, não interessa se ela perdeu a estrutura tridimensional, porque o que eu quero é os aminoácidos dela. Ela não pode perder a estrutura tridimensional da proteína que o nosso organismo sintetizou e que está no interior das nossas células ou no nosso plasma sanguíneo, tá? É, Marcelo. Então, a palhada perde toda a proteína quando ela fica naquela consistência meio. Como é que fala? Não sei falar. É tipo meio grossa. Meio grossa. Tipo o quê? Tipo, ela, quando ela fica grossa, a coalhada, então ela perde toda a proteína dela. Quando ela fica mais viscosa, né? É. Ela tá menos fluida. Não, ela não perdeu a proteína. Ela desnaturou as proteínas do leite. Por isso que ela adquiriu uma consistência mais sólida. Mas ela não perdeu a proteína. A proteína foi desnaturada, mas ela ainda tá lá. E aí é aquilo que eu quero que fique bem claro para vocês, pessoal. Ah, pessoal, então tem. Bom, por exemplo, então se eu posso ingerir ovo cru? Não. Novamente, o que que acontece? O que você aproveita da proteína que você ingere é só os aminoácidos que formam ela. Então, independe se ela está em estrutura terciária ou estrutura primária. Porque, na verdade, se você ingerir ela em estrutura terciária, no seu trato gastrointestinal, boca, esôfago, estômago, intestino, de todo jeito ela vai perder a estrutura terciária. Porque o pH do estômago é muito ácido. Aí vai para o pH do intestino, que é alcalino, e ainda tem as enzimas que vão degradar essa proteína. Eu preciso dos aminoácidos. Então, os aminoácidos eu utilizo. Beleza. Não pode acontecer essa desnaturação é no seu. É depois que ela foi sintetizada no seu corpo. É depois que o aminoácido foi para a corrente sanguínea, dentro da sua célula, o organismo sintetizou a proteína. Aí, ali, dentro das suas células, no seu plasma sanguíneo, não pode ter perca da estrutura tridimensional. Agora que você ingere, que está no trato gastrointestinal, ela de todo jeito vai perder a estrutura tridimensional. Então, quando você fala assim, na coalhada, quando ela adquirir uma consistência mais sólida, mais viscosa, menos fluida, ela não perdeu suas proteínas. Ela desnaturou as proteínas, que é a perca da estrutura tridimensional das proteínas do leite. Mas os aminoácidos que formam aquela proteína permanecem lá. E o que que é que eu preciso? É desses aminoácidos. Eu não preciso da estrutura tridimensional da proteína. Tá? Ah, não, entendi agora. Pessoal, é igual. Deixa eu dar um outro exemplo que talvez fique até mais complexo. Mas, enfim. É igual colágeno. Falar assim, ah, vou comprar colágeno hidrolisado e vou tomar, que vai ser bom para a pele. É muito complicado a absorção do colágeno. Porque, primeiro, o colágeno é uma proteína que dá tono, sustentação para a sua pele. É excelente para rejuvenescimento, tá? Com a idade, você vai diminuindo a produção de colágeno mesmo. Só que, primeiro, você pode até ingerir o colágeno, só que você vai digerir ele nos aminoácidos que o formam. Então, você não vai absorver o colágeno, você vai absorver os aminoácidos. E aí, o seu organismo vai utilizar esses aminoácidos para sintetizar proteínas que o seu organismo esteja precisando no momento. O seu organismo não entende que você está envelhecendo. Se a sua pele está com rugas gravitacionais, com os pés de galinha, né? O que que acontece? A sua pele permanece íntegra. Então, o organismo entende que a pele está exercendo a função dela ainda de barreira física. O organismo quer saber, que está aparecendo ali esteticamente alguma ruga, tá? Então, quando você compra um colágeno hidrolisado, e por isso que tem eles de diferentes valores, você só está absorvendo aminoácidos, você vai sintetizar alguma outra proteína. Não necessariamente um colágeno para dar tônus e sustentação para a pele. Se você quiser fazer uso de colágeno para a pele, você tem que comprar peptídeos bioativos de colágeno. Igual o Verisol, por exemplo, que é uma marca, tá?
O verisol, por que que ele é um peptídeo bioativo de colágeno? São cadeias curtas de aminoácidos, porque a gente tem que digerir a proteína para absorver aminoácido. Mas não precisa ser cada aminoácido isolado, pode ser uma cadeia curta. E essa cadeia curta de aminoácidos que o verisol tem é de uma sequência do colágeno tipo 3, que é o colágeno da pele. Porque você também tem colágeno nos ossos, nas articulações, né? E aí sim, se você tem uma cadeia curta da sequência de aminoácidos do colágeno que dá sustentação para a pele, aí o organismo vai utilizar já aquela sequência pré-sintetizada para produzir o colágeno. Aí você direciona. Mas ainda assim, o que melhor exerce efeito nesses procedimentos, né, anti-envelhecimento, é a aplicação na pele, tá? Então, os preenchimentos com ácido hialurônico, que preenche os coxins adiposos faciais, que a gente vai perdendo gordura com o tempo, e os bioestimuladores de colágeno, igual o Sculptra, que tem ácido L-polilático, e o Radiesse, que tem hidroxiapatita de cálcio. Aí essas substâncias injetadas por meio de cânulas na pele, aí sim, elas vão estimular uma alta produção de colágeno e aí você vai ter um resultado muito mais efetivo do que o uso do colágeno em pó para ser absorvido, justamente porque tem essa degradação da proteína nos aminoácidos, que é a forma, né? Então, tá usando muito aí o Naara, né? O Naara chocolate, o Naara sabor laranja, e muitos outros produtos que têm o verisol. Aí sim, esse peptídeo bioativo de colágeno até induz de uma maneira melhor. Mas o que tem um resultado assim, de maneira muito mais efetiva e muito mais positiva, são esses procedimentos, com a injeção de substâncias que estimulam a produção de colágeno, e não você ingerir ele sistemicamente, tá? Um outro grupo de proteínas de extrema importância para o organismo. Quando eu digo extrema importância, a vida no interior das células ou no organismo vivo seria impossível sem a presença de enzimas. E enzimas são proteínas. Enzimas são polímeros de aminoácidos. Enzimas são as responsáveis por catalisar as reações químicas no seu organismo. Então, as células são laboratórios vivos de química. No seu interior, constantemente, eu estou sintetizando substâncias, degradando substâncias, biotransformando, convertendo uma substância em outra. E todas essas reações metabólicas são catalisadas por enzimas, pessoal. O que é catalisar, ser catalisada por enzimas? Toda reação química, reagentes, para ser convertida em produto, tem uma energia de ativação. E para transpor essa energia de ativação, isso ocorre num intervalo de tempo muito delongado, o processo é muito lento, é muito moroso. Isso seria inviável com a vida. Eu não produziria substâncias no intervalo de tempo necessário que eu necessito delas. As enzimas diminuem a energia de ativação das reações químicas, das reações metabólicas. E aí elas acontecem em um intervalo de tempo muito menor, totalmente compatível com a vida. E além disso, diferente de sínteses que ocorrem em laboratório, no laboratório, pessoal, quando eu vou sintetizar uma determinada substância, né, quando eu vou fazer uma reação química, os reagentes não são convertidos apenas em produtos. Essas reações sempre geram artefatos, subprodutos, em que você tem que separar ela do produto final da molécula desejada. As enzimas são catalisadoras de reações químicas que fornecem um altíssimo rendimento, porque elas catalisam reações sem a produção de artefatos, de subprodutos. É reagente convertido diretamente em quê? Em produto, tá? A molécula do reagente sobre o qual a enzima atua e converte em um produto, a gente chama de substrato. E as enzimas são altamente específicas para o substrato sobre o qual elas são capazes de agir, tá? Por quê? Porque para promover a reação química, para diminuir essa energia de ativação, para catalisar a reação metabólica, a enzima, o substrato precisa se encaixar na enzima como se fosse uma chave em sua respectiva fechadura, tá? Por exemplo.
As enzimas, elas têm uma região da molécula chamada de sítio ativo ou sítio catalítico, no qual o substrato vai se encaixar perfeitamente, como se fosse uma chave na respectiva fechadura. Por que isso, professor? Porque a enzima, sendo proteína, ela tem uma estrutura tridimensional. E quando ela forma essa estrutura tridimensional, tem uma parte, uma região da molécula chamada de sítio ativo, sítio catalítico ou centro ativo da enzima, que vai ter uma forma tridimensional que vai ser complementar à forma tridimensional do substrato. Daí o problema de desnaturar a proteína, de desnaturar a enzima, porque se você perde a estrutura tridimensional, o formato do sítio ativo ou sítio catalítico passa a não mais ser complementar, passa a não mais se encaixar perfeitamente no substrato. E se o substrato não encaixa nesse sítio ativo de uma maneira perfeita, né? O que que nós vamos observar? A não conversão desse substrato em um produto, tá? Olha aqui um exemplo. Vamos supor que essa enzima aqui seja a lactase. A lactase tem que digerir a lactose, o açúcar do leite. Então, a lactase tem um sítio ativo ou sítio catalítico, centro ativo, que tem uma forma tridimensional complementar à forma tridimensional do seu substrato, no qual ele vai se encaixar perfeitamente. Então, eu tenho a lactose que vai se encaixar. Aí eu tenho um complexo enzima-substrato. Qual que é a função da lactose? Digerir a lactose. A função da lactase é digerir a lactose em glicose e galactose. Por quê? Porque a lactose, do jeito que ela está, ela não atravessa a parede do intestino e eu não aproveito seus nutrientes. Ela tem que ser clivada em glicose e galactose. Quando eu tenho o complexo enzima-substrato, que foi o encaixe do substrato ao sítio ativo ou sítio catalítico da enzima, eu tenho a conversão dos substratos em produtos, que aqui já é a glicose com a galactose. Então, eu tenho um enzima-substrato, complexo enzima ligado ao substrato, complexo enzima ligado ao produto. O produto se desliga do sítio ativo ou sítio catalítico da enzima e ela está pronta para catalisar uma reação química envolvendo o mesmo substrato. É uma monogamia extrema. A enzima nunca trairá o seu substrato. Ela sempre vai se encaixar para proporcionar uma reação química envolvendo o mesmo substrato durante todo o período de vida dela, tá? E é o que eu disse para você, gente. Qualquer problema de metabólico no seu organismo é devido a alguma enzima ou proteína defeituosa no seu corpo. Então, por exemplo, os intolerantes à lactose é porque eles não têm lactase. Se não tem lactase, qualquer lactose que eles venham a ingerir, ela não vai ser digerida. Aí ela fica lá no intestino. Aí a bactéria fermenta ela, aí produz gás, dá dor abdominal, desconforto abdominal. Esses gases, levam à diarreia, tá? Então, em virtude de você não ter uma enzima. Então, os intolerantes à lactose, né, têm dificuldade na ingestão de leite, de laticínios. E por vezes é prescrita a lactase, né? Você toma, né, um medicamento contendo a enzima quando você vai fazer o uso de algum produto de leite ou seus derivados, tá certo? Então esse encaixe é importantíssimo, né? Como uma chave na respectiva fechadura, é pela complementariedade entre a estrutura tridimensional do sítio ativo ou sítio catalítico e a estrutura tridimensional do substrato, tá? Esse encaixe, ele é tão específico que geralmente as enzimas elas têm o nome delas derivados do nome do substrato adaptadas do sufixo -ase. Por isso que a enzima que age sobre a lactose é a lactase. A enzima que age sobre a sacarose é a sacarase. A enzima que age sobre o amido é a amilase. Enzima que age sobre lipídios, óleos, gorduras são lipases, né? Enzimas que agem sobre proteínas, proteases. Enzimas que agem sobre ácidos nucleicos, nucleases. Enzimas que catalisam reações envolvendo o oxigênio, oxigenases. O gás carbônico, descarboxilases. E assim sucessivamente. De novo.
só para demonstrar, né, que as enzimas possuem um sítio ativo ou sítio catalítico com estrutura tridimensional complementar ao do seu substrato. Quando o substrato se encaixa nesse sítio ativo de uma maneira perfeita, como uma chave na respectiva fechadora, eu tenho a diminuição da energia de ativação da reação e esse substrato é convertido em produto. O produto se desliga do sítio ativo ou catalítico da enzima com uma reação de alto rendimento, porque eu só tenho produtos, eu só tenho as moléculas desejadas, eu não gero subprodutos, eu não gero artefatos igual numa síntese em laboratório, tá? E aí essa enzima fica com o sítio ativo ou catalítico livre para catalisar uma reação metabólica envolvendo o mesmo substrato. Não adianta um substrato vir aqui, colidir com essa enzima e não encaixar, é por isso que não tendo o encaixe, né? Se fosse um relacionamento não tendo a química, né? A coisa não flui. É a mesma coisa que acontece com a enzima e com o substrato. De novo, só que fique, para que fique bastante fixado, tá? É, toda enzima ela vai ter um sítio ativo ou catalítico complementar ao dos seus substratos, tá certo? Essa aqui é uma reação um pouquinho mais complexa, mas só para demonstrar para vocês. A gente tem uma molécula chamada de trifosfato de adenosina, né? Que tem três átomos ou três grupamentos fosfatos, representado por essas bolinhas aqui, e a molécula de glicose. Essa enzima é a glicose 6-fosfato desidrogenase. Então ela se liga a molécula de ATP e a glicose, tá vendo? A glicose, pessoal, que é a molécula de alimento, né? O principal carboidrato que o nosso organismo no, nas mitocôndrias usa para reagir com o oxigênio e degradar em gás carbônico a água e liberar energia para realizar nossas funções vitais, ela precisa estar ligada a uma molécula de fósforo para ela entrar nessa reação. É o que a gente chama de glicose 6-fosfato. Então, essa molécula de ATP tem que fornecer um grupamento fosfato para a glicose, por meio de uma enzima. A enzima é glicose 6-fosfato desidrogenase. Aí o ATP se liga, a glicose também. O que que a enzima vai fazer? Clivar uma ligação que une o grupamento fosfato do ATP e transferir esse fosfato para a glicose. Aí a glicose, 6-fosfato, e a molécula de ATP vira ADP. Porque agora, ao invés de três fosfatos, ela é difosfato de adenosina, porque agora ela só tem dois fosfatos. Aqui ela era trifosfato de adenosina. A enzima, pessoal, ela é uma proteína. Então, se a enzima é uma proteína, ela é o quê? Um polímero de aminoácidos, né? Entretanto, pessoal, algumas enzimas, além desse resíduo, né, dessa cadeia de aminoácidos, ela vai precisar de uma moléculazinha complementar para ela conseguir exercer a ação catalítica dela. A maioria das enzimas são assim. Algumas, basta os resíduos de aminoácidos lá para exercer a ação catalítica. Outras vão querer uma molécula adicional unida a esses aminoácidos para que ela possa estará apta a exercer a sua função de maneira o quê? Eficiente, tá? E quando essa molécula adicional é requerida, ela é chamada de cofator. E esse cofator geralmente são quem? Os minerais e as vitaminas. Então, por isso que no início da aula eu falei que a gente ia ter uma aula só para falar de mineral e vitamina, porque minerais e vitaminas são micronutrientes requeridos em pequenas concentrações, obtidos por meio da dieta, da alimentação. E por quê? Que minerais e enzimas são importantíssimos. Desculpa, minerais e vitaminas são importantíssimas para o nosso organismo, porque muitas enzimas só catalisam algumas reações metabólicas essenciais para o corpo se estiver unida a um mineral ou a uma vitamina, tá certo? E quando a gente estudar minerais e vitaminas, eu vou dar o exemplo em quais enzimas eles se unem para catalisar reações metabólicas do corpo, essenciais, tá? Então, por isso que a gente fala a importância do zinco, importância do magnésio, né? Para o organismo, atuando como cofatores para enzimas, assim como algumas vitaminas também, tá? Quando esse cofator é um mineral, ele é chamado de cofator mesmo. Agora, quando o cofator é uma vitamina, aí a gente chama de coenzima. O cofator é coenzima, tá?
Essas enzimas que requerem uma molécula adicional para exercer a sua ação catalítica, né? Ela, só com os aminoácidos dela, ela é chamada de apoenzima. Aí, quando ela está ligada ao cofator ou à coenzima, quando ela está a molécula completa e apta para exercer a sua função, ela é uma holoenzima. Tá? Então, a parte proteica da enzima, sem o cofator, é a apoenzima. Quando ela está completa, ligada ao cofator ou à coenzima, ela é chamada de holoenzima. Tá? Aqui fica mais fácil de entender. Então, ó, apenas os resíduos de aminoácidos, apenas o polímero de aminoácidos da enzima, apenas a parte proteica da enzima, a apoenzima. Quando ela está ligada a um cofator, o complexo completo formado pela apoenzima com o cofator, a gente chama de holoenzima, tá? Olha aqui, pessoal, quando a enzima requer um cofator para exercer a sua atividade catalítica. Olha essa região do sítio ativo ou catalítico da enzima e olha o formato da estrutura tridimensional do substrato. Esse substrato se encaixa aqui como uma chave na respectiva fechadura? Não encaixa. Olha a quantidade de reentrâncias que esse substrato tem e olha esse sítio catalítico. O cofator se encaixa no sítio ativo ou catalítico da enzima, que o formato dele é complementar ao formato tridimensional do sítio ativo. Aí sim, a partir daí, a enzima completa ou holoenzima passa a ter o formato tridimensional complementar ao do seu substrato e apto para exercer a sua atividade catalítica. Tá? Ou essa parte proteica ou apenas os resíduos de aminoácidos da enzima, que é a apoenzima, vai requerer como um cofator não um íon, né? Mas sim uma vitamina. E aí, quando esse cofator é uma vitamina, ela é chamada de coenzima. A apoenzima unida à coenzima vira a holoenzima, que é o complexo formado pela enzima com cofator, quando é um mineral. E se esse cofator for orgânico, é uma coenzima. Tá? Existem, professor, algumas moléculas que podem levar a uma inibição de enzimas no nosso corpo? Podem. Que é o que a gente chama de inibição competitiva e inibição não competitiva, impedindo que a enzima se ligue ao substrato e essa conversão não leva à obtenção, né, ou conversão do substrato em um produto, tá? Olha aqui como que isso pode acontecer de maneira não competitiva e competitiva, que está explicando para vocês estudarem, mas na figura é onde vocês entendem. Então, ó, a enzima com seu sítio ativo ou catalítico, com estrutura tridimensional complementar ao do seu substrato. O substrato se encaixa perfeitamente como se fosse uma chave na respectiva fechadura, né? Existem moléculas com estrutura tridimensional semelhante ao do substrato, vejam vocês que não é idêntica, mas semelhante o suficiente para permitir que essa molécula se encaixe no sítio ativo ou catalítico da enzima. E aí, se essa molécula ocupa o sítio ativo ou catalítico da enzima, quando o substrato vier, ele não se encaixa, porque esse sítio ativo já está ocupado. Por isso que a inibição é o quê? Competitiva, porque essa molécula está competindo pelo sítio ativo ou catalítico da enzima com o substrato. A não competitiva é aquela inibição em que a molécula, o inibidor, não vai se ligar ao sítio ativo ou catalítico da enzima. Vai se ligar a uma região da enzima, só que essa ligação desencadeia uma alteração conformacional na molécula da enzima. E a alteração na estrutura tridimensional ou na conformação da enzima altera o seu sítio ativo ou catalítico. Ora o formato dele e olha como é que ficou agora esse sítio ativo ou catalítico da enzima. Aqui, sem estar ligado ao inibidor, a enzima tem um formato tridimensional, né? Com essa ponta como se fosse aqui um triângulo de cabeça para baixo, e aqui ela já se tornou ovalada. Aí não adianta o substrato chegar aqui, porque se ele não se encaixar como uma chave na respectiva fechadura, ele não é convertido em um produto. Olha lá, a enzima com o substrato, sem nenhum inibidor. O substrato se encaixa perfeitamente no seu sítio ativo ou catalítico e esse substrato é convertido em um produto, né? Por vezes eu posso ter um inibidor que é capaz de se encaixar no sítio ativo ou catalítico,
O inibidor, ele não é idêntico ao substrato, porque senão ele seria convertido no produto, aí não teria problema. Ele tem uma forma tridimensional que o permite se ligar ao sítio ativo, mas não para ser convertido em um produto, porque ele não se encaixa perfeitamente. Mas ele se encaixa o suficiente para impedir que na chegada de um substrato, ele não consiga se encaixar no sítio ativo. Por isso que a inibição é competitiva. O inibidor compete com o substrato pelo sítio ativo. Inibição não competitiva. O inibidor não se liga no sítio ativo ou catalítico. Ele se liga em uma região da molécula da enzima, que ao se ligar, ele desencadeia uma alteração na estrutura tridimensional, na conformação do sítio ativo ou sítio catalítico. E aqui, ó, a molécula formou umas dobras, umas projeções, que não permite mais o encaixe do substrato. E aí, o inibidor, de maneira não competitiva, impediu a reação enzimática de acontecer, né? Isso, pessoal, é o mecanismo que é utilizado por medicamentos, tá? Por exemplo, homens que têm alopecia androgenética masculina. Para quem tem alopecia androgenética masculina, o que que acontece? A gente tem uma enzima chamada de 5-alfa-redutase, que tem o sítio ativo complementar à molécula da testosterona. A testosterona se liga lá perfeitamente, como se fosse uma chave na respectiva fechadura, e a testosterona é convertida no metabólito mais ativo dela, que é o chamado 5, diidotestosterona. Para homens que têm alopecia androgenética masculina, lá no folículo piloso, ele tem uma proteína que é um receptor para 5-diidotestosterona. E quando a 5-diidotestosterona se liga nesse receptor, ela causa um afinamento, um adelgamento dos cabelos, que vão ficando ralos, enfraquecidos e caem na parte superior da cabeça, até que na lateral não. A finasterida é um medicamento que na dosagem de 1 mg diariamente, ela atua como um inibidor da enzima 5-alfa-redutase. A finasterida é uma molécula que vai se ligar lá ao sítio ativo da 5-alfa-redutase e ocupando o espaço do sítio ativo ou catalítico e impedindo que a testosterona se ligue. Se não há conversão da testosterona em 5-diidotestosterona, né, você não tem a ligação dela aos receptores, não ligando aos receptores, não há delgamento, afinamento dos cabelos e eles tendem a não cair. Lógico que é um paliativo, você não consegue ocupar o sítio ativo de todas as 5-alfa-redutases que você tem. Mas aquelas que você consegue ocupar, você diminui a concentração na produção de 5-diidotestosterona. E você tende a diminuir a queda de cabelo. Não que você vá inibir por completo, mas ajuda. É um paliativo. Você retarda mais a queda de cabelo, né? Por exemplo, alguns antidepressivos, tá? Fluoxetina, sertralina, né? Que são moléculas que vão inibir as enzimas que degradam neurotransmissores na fenda sináptica, que está relacionada a uma sensação de bem-estar, tá? A serotonina, por exemplo, né? Dopamina. Então, ali na fenda sináptica, olha que as vesículas secretórias do neurônio pré-sináptico liberam o neurotransmissor para estimular o neurônio pós-sináptico, existem enzimas que degradam essa molécula para não ficar exercendo esse efeito continuamente. Igual tem a monoaminooxidase, a catecol-ortometiltransferase, e aí esses antidepressivos inibem essas enzimas. Se inibem essas enzimas, o neurotransmissor não é degradado, ele fica em maior concentração na fenda sináptica, proporcionando essa sensação de bem-estar, né? E vejam vocês, gente, todas as enzimas com sufixo -ase, 5-alfa-redutase, catecol-ortometiltransferase, o monaminooxidase, porque o nome das enzimas geralmente tem esse sufixo -ase, tá? E com isso, pessoal, alguns antipertensivos também, eles são capazes de inibir algumas enzimas, tá? Inibidor da enzima conversora de angiotensina, por exemplo, tá? E o mecanismo de ação de inúmeros fármacos está relacionado a essa inibição enzimática. Vou dar um exemplo, alguns exemplos para vocês de doenças herdadas hereditariamente e que são causadas por alterações, por trocas,
substituições, alterações de aminoácidos em proteínas, por vezes um único aminoácido, demonstrando a importância de proteínas e enzimas, né, para as reações metabólicas do organismo. Uma muito característica, pessoal, é a anemia falciforme, tá? Se você fizer um hemograma de um indivíduo que não seja falciforme, as suas hemácias, glóbulos vermelhos, hemácias ou eritrócitos vão aparecer em formato de um disco bicôncavo ao microscópio. Nos indivíduos que têm anemia falciforme, algumas de suas hemácias estarão falcizadas em formato de foice. Por que que é que isso acontece? Essa é a molécula de hemoglobina, tá? É uma proteína que tem que chegar em estrutura quaternária, porque olha aqui, ela tem quatro cadeias polipeptídicas. Então, cada cadeia fala pela estrutura primária, secundária e terciária, a união das estruturas terciárias das diferentes cadeias é a estrutura quaternária, tá? A hemoglobina, pessoal, ela fica na hemácia, né? No glóbulo vermelho ou eritrócito. Inclusive, é a proteína que dá a cor vermelha ao sangue, né? Essa hemoglobina, ela tem uma função: transportar gases respiratórios. Toda vez que o sangue passa nos pulmões, a hemoglobina da hemácia se liga ao oxigênio e leva o oxigênio para os tecidos. Oxigênio aos tecidos, aí lá o oxigênio é utilizado na respiração celular para produzir energia e produz gás carbônico. Nos tecidos, a hemoglobina da hemácia pega o gás carbônico e leva para os pulmões. E aí a gente expira para o meio externo. Aí pega o oxigênio, leva para os tecidos e assim sucessivamente. Olha como é o formato da molécula de hemoglobina. Ela tem uma região no qual a molécula de oxigênio vai se unir à molécula de hemoglobina para ser transportada, tá? É um transportador específico. Então você tem a oxihemoglobina quando está transportando oxigênio e carboxihemoglobina quando está transportando gás carbônico, né? Na cadeia beta 2 da hemoglobina, o sexto aminoácido é o ácido glutâmico. O ácido glutâmico, ele é hidrofílico, tem alta afinidade pela água. O interior da hemácia é uma solução aquosa de hemoglobinas, que dá esse formato de um disco bicôncavo para a hemácia, que é altamente maleável, flexível. Ela se amolda ao tamanho, ao diâmetro de capilares de menor calibre, normalmente. Por uma mutação, eu tenho uma alteração na posição 6 da cadeia beta 2 da hemoglobina, trocando o aminoácido, o ácido glutâmico, por valina. E a cadeia lateral da valina, ela é hidrofóbica. Ela não tem afinidade pela água. Não tendo afinidade pela água, ela tende a se esconder no interior da molécula, levando a uma torção. E quando uma molécula de hemoglobina se une à outra, ao invés delas estarem ali em solução aquosa, a valina tende a interagir muito mais com a valina de uma outra hemoglobina falcizada do que com as moléculas de água do meio. E isso gera uma rigidez no formato da hemácia, que de disco bicôncavo, ela dobra sobre si mesma, ela se falciza. E esse formato de foice é uma hemoglobina altamente rígida, ela não tem elasticidade, ela não se amolda ao tamanho dos vasos e ela tende a obstruir vasos de menor calibre, levando a vermelhidão, dor, inchaço nos membros, tá? E além disso também, pessoal, todo o metabolismo do organismo do indivíduo com anemia falciforme está prejudicado. Porque o que que a massa transporta? Oxigênio. Ela, nesse formato falcizado, ela não transporta oxigênio de maneira eficiente. E o oxigênio é o que o organismo usa no interior das células para oxidar a glicose e produzir energia. Então, o indivíduo é muito propenso a infecções, porque todo o metabolismo energético do corpo está o quê? Comprometido, tá? É detectado na triagem neonatal, no teste do pezinho, e esse indivíduo detectando que ele é falcêmico ou tem o traço falciforme, ele tem que ter um acompanhamento por toda a vida, tá certo? Olha lá, a valina, que é a troca, né? É o aminoácido que é substituído em relação ao ácido glutâmico. Ela é altamente hidrofóbica, ela se polimeriza e leva à falcização das hemácias, né? Quando as hemácias são normais, elas constituem uma solução aquosa de hemoglobinas A. Agora, as hemoglobinas S, elas são muito rígidas e levam aquela torção na hemácia.
Então, ó, o indivíduo tem dor nas articulações, né? Porque obstrui esses vasos. Os vasos que irrigam os membros, principalmente. Dor, inchaço, vermelhidão nos pés, nas mãos. Sequestro do sangue no baço. O indivíduo é muito propenso a infecções. É, sequestro de sangue no baço, pessoal, porque é o seguinte. Essas hemoglobinas normais têm uma média de 90 dias de vida. E a medula óssea está produzindo outras. A hemoglobina S, não. O tempo de vida dela é menor. Então, constantemente, o baço está fazendo sequestro dessas hemoglobinas envelhecidas, né? Que já não mais exercem a sua função. E elas são degradadas no fígado, tá? A degradação de hemoglobinas no fígado leva à produção de bilirrubina. E a bilirrubina é o pigmento que dá aquela cor castanha, amarelada, as fezes, por exemplo, é um pigmento amarelado. E a pessoa fica com a pele amarelada, né? Que a gente chama de icterícia. Por quê? Porque ela produz mais bilirrubina do que o normal. Porque essas hemoglobinas, elas são degradadas em um intervalo de tempo menor do que a hemoglobina normal, que é uma média de vida de 90 dias. Elas têm uma vida menor, essas hemoglobinas S, essas hemoglobinas falsizadas. Tá? Tem crianças que nascem com icterícia, mas não significa que ela tem anemia falciforme necessariamente, não. Às vezes é porque está ocorrendo uma maturação ali do sangue, aí degradou mais hemoglobinas do que o normal, aí nos primeiros dias de vida ali ele tem icterícia. Aí às vezes dá banho de luz, porque a bilirrubina ela é fotossensível, ela é degradada com a luz, e aí degradando ela é eliminada nas fezes. Aqui, pessoal, é um exemplo de uma doença causada por uma alteração e substituição de um único aminoácido em uma proteína. Agora, existem doenças causadas pela falta de alguma enzima. Eu já dei um exemplo hoje. Intolerância à lactose. Você não tem a lactase, a enzima que digere a lactose. E existe também uma doença que o nome, com certeza, vocês já ouviram falar, que é a fenilcetonúria. Que o indivíduo tem também a ausência, ele tem uma mutação no gene que produz uma enzima, e essa enzima ela não exerce a função dela, é uma enzima alterada, que é a fenilalanina hidroxilase. Fenilalanina hidroxilase. É também detectada na triagem neonatal ou teste do pezinho, tá? Olha aqui o que, que acontece na fenilcetonúria. Diversos tipos de alimentos contêm um aminoácido chamado de fenilalanina. Quando você ingere a fenilalanina, essa enzima, fenilalanina hidroxilase, converte na hora essa fenilalanina em tirosina, que é um outro aminoácido. Por quê? Porque a tirosina é um aminoácido inofensivo. Fenilalanina, se ela ficar acumulada no seu corpo, se ela não for convertida em tirosina, tem outras enzimas que convertem ela em ácido fenilpirúvico e culmina na produção de um ácido chamado de fenolacético, que é um ácido tóxico que se acumula em neurônios, em células do sistema nervoso, levando ao retardo mental. Se o indivíduo não tem fenilalanina hidroxilase, pessoal, toda a fenilalanina que ele ingere nos alimentos, o que, que acontece? Ele não converte em tirosina. Ela pode se acumular no cérebro, na forma de ácido fenilpirúvico, ser convertida em ácido fenolacético, e que é altamente tóxico para os neurônios e que leva a quadros de retardo mental. O que, que esse indivíduo tem que fazer? Uma dieta com total restrição de fenilalanina. Por isso que todo alimento industrializado, disponibilizado nas prateleiras de mercados, lá nas embalagens, tem que vir. Atenção, fenilcetonúricos. Este alimento contém fenilalanina. Aí ele não pode ingerir. Se qualquer alimento industrializado não tiver essa informação, aquele alimento não tem, tá? É igual, vem também advertência para doença celíaca, né? Os indivíduos portadores de doença celíaca. Atenção, este alimento contém glúten, né? Os celíacos não podem ingerir glúten, tá? Outro exemplo de uma condição no organismo gerada por la falta de uma enzima, né? É o albinismo. O albinismo é caracterizado como a total ausência de melanina, de pigmentação no corpo, em pele, cabelo e olhos. Nós temos diferentes
padrões de coloração de pele. Indivíduo branco, moreno, mulato, negro, mas todos eles têm melanina, tá? Em maior ou menor concentração, um ou outro tipo de melanina, mas tem. O albino, ele tem uma ausência total de melanina no corpo, tá? E eles são altamente vulneráveis à radiação ultravioleta, muito propensos ao câncer de pele, tá? Quando você ingere, né, um aminoácido chamado de tirosina em alimentos diversos, o organismo também sintetiza. Existe uma enzima chamada de tirosinase que vai converter a tirosina numa rota metabólica bem complexa que vai culminar com a produção de melanina. Ou você produz eumelanina, que é uma melanina mais acastanhada, mais enegrecida, mais presente em indivíduos de pele, cabelo e olhos mais escuros, ou feomelanina, mais avermelhada, amarelada e que está mais presente em indivíduos de olhos claros, cabelo loiro e pele branca, tá? Isso é determinado pelo seu material genético, mas você vai produzir um ou outro tipo de melanina. Os albinos não têm tirosinase. Então, eles têm o aminoácido tirosina, mas ele não é convertido em melanina, tá? Então, esses indivíduos têm um cabelo louro palha, tá? Com total ausência de melanina, pele e olhos, né? Tem uma coloração avermelhada ou rósea, que é apenas um reflexo da hemoglobina, que é aquela proteína que a gente acabou de falar, que dá a cor vermelha ao sangue. Isso aqui é apenas um reflexo do sangue circulando nos vasos sanguíneos, né, na superfície da pele desse indivíduo, assim como também os vasos que irrigam a região da pupila dos olhos, né? Você não tem aqui melanina nenhuma. Então, o olho não é castanho, não é verde, não é azul, né? Ele não tem melanina, tá? E esses indivíduos têm que ter uma alta proteção da pele, porque a melanina é um fator de proteção natural da pele. A melanina é um filtro solar natural. Você usa filtro solar para auxiliar a melanina nessa função. E tanto é que o bronzeamento é uma resposta do organismo como um mecanismo de defesa. Você está se expondo muito ao sol, ele produz mais melanina. Por isso que sua pele fica bronzeada, ela fica mais escura, né? Para tentar te proteger melhor. Mas a radiação ultravioleta, ela é mutagênica, ela é altamente inflamatória, dá eritema solar, né? Envelhecimento precoce, porque o sol induz a produção de colagenase e elastase, que degrada a colágena e elastina. O fator preponderante para envelhecimento é o sol, pessoal. Alimentação, prática de atividade física é importante, mas o sol, ó, o mais importante para você manter a jovialidade da sua pele é o uso de filtro solar o mais cedo possível, diariamente, incorporado à sua rotina, como um desodorante, como um creme dental. O mais cedo possível. Jovem, desde criança, é o ideal, tá? Aí, claro, que você mantém um pouco a jovialidade e depois de um tempo você tem que partir para os procedimentos da vida aí. Os preenchimentos, toxina botulínica, né? Mas ao longo da vida, se você fizer isso, e não é apenas quando você vai tomar banho de sol, não é quando você vai banho de piscina ou de mar, tá? Esse sol de rebote aí, que você sai de casa para dentro do carro, né? Essa radiação infravermelha e a luz visível de monitor de celular, né? A tela do celular, monitor do computador, essas luzes, as lâmpadas artificiais, né? Essas radiações, elas também exacerbam a ação da radiação ultravioleta. Então, dentro de casa também você tem que fazer uso de filtro solar, quem passa muito tempo na frente da tela de computador, tá? Esse albinismo, ele está presente de um modo geral na natureza, né? No reino animal, e não é só em seres humanos, tá? Com ausência total de pigmentação, tá certo? Isso aqui, pessoal, não é vitiligo, tá? O vitiligo, assim como a psoríase, não tem causas muito determinadas. Já se sabe que por vezes tem um fator emocional, uma predisposição genética, mas o vitiligo é a ausência de melanina em determinadas regiões do corpo, formando manchas, manchas de bordas irregulares. Mas nas outras partes do corpo você tem melanina. Você tem tirosinase, você produz melanina. O albino não produz melanina, tá? Aí, no caso do vitiligo, existem
alguns compostos presentes em plantas, as furanocumarinas, que são fototóxicas, que na presença de luz, elas pigmentam, elas mancham, tá? É o caso do limão, do figo, né? E essas furanocumarinas, principalmente o bergamoto, é presente em algumas plantas, igual a mamacadela, por exemplo, a raiz da mamacadela, se extrai o extrato dessas plantas, incorpora numa base de pomada, e você passa essa pomada, e o indivíduo só nas regiões do vitiligo, e ele toma banho de sol. E aí, essa pomadinha no sol, ela tende a repigmentar, a levar a manchar a pele naquela região. Entretanto, nas manchas de vitiligo, aquele efeito, ele é requerido. É um objetivo que eu quero alcançar, né? Agora, se você não tem vitiligo e pinga limão na sua pele, aí você vai pro sol, vai pigmentar, mas vai manchar, porque naquela região você não está com ausência de melanina, né? Bom, pessoal, o conteúdo da aula de hoje era isso. Se alguém tiver alguma dúvida, alguma pergunta, alguma curiosidade, algum questionamento, pode falar. O senhor lembra dessa aula hoje ainda? Lá no aula? A gravação? Sim. Vou, porque os slides já estão lá, né? Você viu ou não? Vi, sim. Obrigada. Eu vou postar assim. Assim que a aula finaliza, eu faço o download. Demora um pouquinho, porque tem que carregar no YouTube, do YouTube. Mas até meio-dia, mais ou menos, deve estar disponível para vocês, tá? Eu tenho que dar um recadinho para vocês em relação ao AVA. Se alguém não tiver nenhuma pergunta em relação à aula, eu vou finalizar a gravação, senão ela fica muito extensa e ela fica muito pesada para fazer o download, tá? Então, pessoal, obrigado pela atenção. Fiquem com Deus. Bom final de semana. E até a nossa aula de sexta-feira que vem.